Mais de 1.000 pessoas foram atendidas no mutirão do Dia H, o dia dedicado ao combate à hanseníase. O Dia H de combate à hanseníase é sempre o último domingo do mês, mas a Secretaria Municipal de Saúde e Fundação Alfredo da Mata anteciparam as ações. Nós temos mais de 100 técnicos, médicos, enfermeiros, farmacêuticos, psicólogos, assistentes sociais, pessoal de apoio, técnicos em dermatologia, examinando a população. O objetivo é alertar a população sobre a importância do diagnóstico precoce. A hanseníase é transmitida pelas vias aéreas, como tosse e espirro. Não se pega a hanseníase com um aperto de mão ou com um abraço. É importante dizer que os sintomas da hanseníase são a perda da sensibilidade térmica, tátil e dolorosa. O tratamento precoce evita sequelas. Então, o menor sintoma de qualquer mancha, caroço, e manchas de qualquer cor, procure atendimento médico. Em 2015, foram registrados 489 casos no Amazonas, o número que está em queda. Hoje, são 12 casos a cada 100 mil. Então, a ideia é que a gente reduza para menos de 2 casos para cada 100 mil habitantes, que é a meta da Organização Mundial de Saúde. Mas as ações não ficaram só nos exames clínicos de hanseníase. Testes de HIV e sífilis também foram realizados. A gente não podia deixar de aproveitar a oportunidade, já que nós estamos oferecendo para a população um atendimento, de também ofertarmos a parte de aconselhamento de testagem. Sempre é bom a gente fazer exame na pele, às vezes tem algumas manchas, você pensa que é uma outra mancha simples, mas não é. O mutirão foi realizado no sábado, mas quem perdeu ainda pode procurar atendimento médico. E hoje o tradicional Bar do Carvalho recebeu o título de Patrimônio Cultural e Imaterial do Amazonas. A placa foi descerrada pelo matriarca, que mesmo com a saúde debilitada, esteve presente na homenagem. O Bar do Carvalho é referência na Cachoeirinha, na Zona Sul. O prédio foi construído nas primeiras décadas do século XX. Hoje é administrado pela terceira geração dos Carvalhos. É uma satisfação, uma alegria para mim, para meus irmãos, para minha família, para o meu pai, porque meu pai que começou isso aqui. 100 anos de história que podem ser contadas nas prateleiras do bar. Aqui a gente consegue encontrar bebidas bem antigas que o Seu Carvalho guarda há pelo menos uns 50 anos. Histórias que estão bem vivas na memória dos amigos. 40 anos que vivo realmente a Cachoeirinha e sempre frequentei aqui com meu amigo Carvalho, que é realmente um ícone realmente da Cachoeirinha. Nós somos amigos há mais de 45 anos, mais ou menos. E de lá eu passei a minha infância mais ou menos aqui com o Carvalho. Na festa não podia faltar o tradicional samba que animou os frequentadores do bar. Até um enredo oficial foi criado para comemorar o carnaval. Chamo Zé para vir sambar. Carvalho é madeira de lei, Carvalho é história de rei, Carvalho é meu armazém, meu baixão. E com 30 anos de tradição no Carnaval de Manaus, a Banda da Bica foi às ruas da capital. O André Leocádio traz as informações. É isso mesmo, Márcia. O Carnaval oficial é só na semana que vem, mas os foliões já começaram a fazer festa desde hoje. Aqui no Bar do Armando, no centro de Manaus, acontece a tradicional Banda da Bica, que há mais de 30 anos vem trazendo alegria para os foliões e também a banda da Difusora. O Manaus Trans organizou um esquema de trânsito com aproximadamente 170 agentes que devem estar orientando as pessoas que vão chegar por aqui de carro. São esperadas aproximadamente 70 mil pessoas. Lembrando que as avenidas 24 de Maio, Saldanha, Marinho e 10 de Julho estão interditadas. Ainda dá tempo de se divertir. Eu volto com vocês no estúdio. Obrigada, André. Nacional e Fast Clube fazem amistoso no Estádio da Colina. O repórter Juscelio Paiva traz as informações. Olha, Marcia Lasmar, apesar de ser amistoso, o clássico pai e filho é importante porque os dois times estão se preparando para a Copa Verde. São os únicos clubes que vão representar o Amazonas na competição que acontece em março em Belém, no Pará. A bola já está rolando, por enquanto, 0-0 e as duas torcidas, tanto do Leão da Vila Municipal quanto do Fast, estão bem animadas para este confronto. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio. E agora você vai conhecer uma história emocionante. Ele fugiu de casa ainda criança.
foi dado como morto pela família, mas depois de quase 25 anos, reencontrou as origens. Quem vê a família do Danielson e os filhos assim, nem imagina o que ele passou. Foi aqui na rodoviária que ele viveu os momentos mais difíceis da vida. Aos 13 anos, fugiu de casa. Não aguentava mais apanhar do pai, alcoólatra. Eu saí de casa. Meu pai me batia, ele era alcoólatra. Andando pelo local, Danielson vai relembrando aos poucos as dificuldades. Durante muito tempo, ter o que comer e onde dormir eram desafios diários. Tinha um monte de árvore aqui, só que só essa que dava acesso em cima da rodoviária. Era bem do lado onde tinha esses lanches aí. Aí de lá mesmo eu subia e varava pra lá pra cima. E lá eu levava o papelão e dormia. Hoje ele encontra nos quatro filhos a força para vencer as adversidades. Eu falava para ele ajudar a família dele, encontrar que eu queria ter uma avó também. Danielson é pura superação, força de vontade e nunca desistiu de ser um homem honesto. Aí chegava um monte de garotinho e chegava em cima do carro para reparar. Aí falava que não, eu disse, não, eu reparo de graça pro senhor. Aí quando ele chegava o carro tava limpo, e lá ele me dava um trocado. Assim eu ia comprar um x-salada para mim. E é sobrevivendo. Danielson passou alguns anos morando com a mãe adotiva, mas depois se tornou pai e decidiu morar só. Durante muito tempo, o maior sonho foi rever a família. Da rodoviária, ele segue rumo ao reencontro. Nós estamos na rua Aurélio Pinheiro, no Amazonino Mendes, na zona norte de Manaus. É nesta casa que moram as irmãs do Danielson. Depois de 24 anos de incertezas e angústias, o reencontro está próximo. A ansiedade de uma das irmãs é grande. Fica difícil segurar o choro. 24 anos esperando, eu ansiava por esse momento de encontrar meu irmão. Danielson chega meio sem acreditar no que está prestes a acontecer. Mas quando ele vê as irmãs, o abraço é emocionante. É o momento de matar a saudade de quase 2 décadas e meia. Mas toda essa história com final feliz só foi possível graças a esses dois amigos. Eles trabalham na mesma empresa que Danielson e decidiram ajudá-lo a encontrar a família. Ele chegou comigo falando sobre a mãe dele e pediu uma ajuda, né? Que queria encontrar a família dele, que há muito tempo não conseguia encontrar a família dele. A gente foi nos perfis e conseguiu encontrar pessoas que deram pistas e conseguimos telefones, 2 telefones de possíveis irmãs. E através desses telefones, nós chegamos até elas. Inclusive, quando nós chegamos até elas, nós tivemos uma barreira, porque elas não acreditavam no que a gente estava falando. Porque para elas, ele já estava morto. A gente achava assim que ele... alguém tinha matado, ou alguém tinha levado ele para outro canto, e porque era muito, a gente procurou muito por ele. Agora essa dúvida não existe mais, e daqui para frente é recuperar o tempo perdido, mas não sem antes viver mais uma emoção. Agora você vai falar com a sua mãe ao telefone, tá preparado? Minha mãe? Ao telefone. A conversa é aos prantos. É o Danielson, mãe. Me perdoa, mãe. Se eu fui embora de casa. Quem tá falando? É o Danielson, mãe. Danielson. Isso, mãe. Meu filho. Eu também. Você me perdoa, mãe. Se eu tiver muita angústia pra senhora, mãe. Tá perdoado, meu filho. Eu nunca esqueci do seu rosto, mãe. Eu pensava que você não era mais vivo, meu filho. Mãe, você não tem a mesma voz ainda, mãe. Eu nunca perdi da minha lembrança. Eu também, mãe, me perdoe, meu pai também. Depois de tantas emoções, Danielson não pensa em outra coisa a não ser... Vou realizar o sonho da minha vida.
não tem dinheiro nenhum que pague pela essa felicidade que eu tô tendo. Porque hoje eu prezo assim, dinheiro não compra felicidade, dinheiro só sabe para pagar nossas contas, porque desse mundo a gente não leva nada. Agora o antigo morador de rua está de volta à família e 8 anos mais velho. É porque ele achava que tinha 30, só que na verdade tem 38. Mas isso para ele não é problema. O importante é que ganhou mais 3 irmãs e elas 4 sobrinhos. E é assim, juntinhos que eles esperam viver felizes e dessa vez para sempre. Bonita história, né? O Jornal em Tempo termina aqui. Até a próxima.